Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal do Manifaco. Hoje eu vou estar mostrando para vocês um mosquiteiro para cabeça. É, cara, é isso mesmo. Eu sei que é estranho, diferente, talvez você nunca tenha visto, mas existe mosquiteiro para cabeça. E olha só o que eu tenho aqui na minha mão. À vista, sim, parece que ele é muito grande, mas aqui dentro ele está bem macio, então dá para compactar mais. Mas aqui dentro eu tenho um equipamento que foi feito para me livrar dos mosquitos durante a noite lá nos acampamentos. Então, deixa eu abrir aqui para mostrar para vocês. Olha só. Abrir. Retirando aqui o equipamento. Se trata do quê? Do mosquiteiro que foi feito para você colocar na cabeça. Mais precisamente, ele foi feito para você colocar um chapéu e depois colocar ele por cima. Para que serve esse negócio aqui? Você vai para um acampamento, por exemplo, e esse local é um local que tem muito mosquito, e então você vai precisar de um mosquiteiro como esse daqui. Você não vai conseguir ficar andando tranquilamente, vai ter que ficar o tempo todo se batendo. Às vezes nem sequer o repelente funciona, mas isso daqui funciona muito bem, e eu fiquei muito feliz que agora eu tenho um equipamento como esse. Vou colocar o chapéu, então a gente vai conseguir ver como que ele fica na cabeça da gente. Coloquei aqui o chapéu e vamos lá, como que funciona ele? A gente vai pegar, ele tem dois lados, um lado aqui não tem uma costura e aqui do outro lado a gente tem uma costura. A costura a gente põe para trás para não atrapalhar a visão e é só vestir dessa forma aqui, ó. Esse mosquiteiro aqui mais especificamente, ele tá um pouco pequeno, então talvez ele funcione melhor com boné, mas com chapéu, olha só, ele também dá certo. Tem essas alças aqui, ó, que a gente coloca debaixo do braço. Então, ele fica aqui esfregando no microfone e fazendo esse barulhão que vocês estão ouvindo aí. E protege você dos mosquitos. Tá vendo? Olha só. Deixa eu tirar esse aqui. Isso daqui é um equipamento legal da gente ter, porque tem muitos locais que realmente é muito chato ver os mosquitos o tempo todo voando aqui do lado do seu ouvido, aí você fica fazendo assim. Ou mesmo, por exemplo, se você não tem uma rede com mosquiteiro, ou não levou barraca para o acampamento, e à noite, cara, é impossível dormir com os mosquitos te perturbando. Então você coloca um boné, coloca esse negócio aqui, ó. E vai estar semi-protegido, você pode se cobrir, né? Mas a cabeça que você não cobriria, você coloca esse negócio aqui e está protegido. Então, é um equipamento legal? É, e também é um equipamento barato. Ele não é muito caro, esse daqui, por exemplo, está na faixa de 10, 20 reais, mas, na verdade, ele saiu mais barato ainda para mim, porque, por incrível que pareça, eu não precisei de comprar esse equipamento. Eu achei ele, cara. É verdade, eu tava voltando da faculdade e topei com essa bolsinha aqui jogada num canto, eu pensei, que será que é isso? Aí eu peguei, quando eu fui olhar, quando eu cheguei em casa, era um mosquiteiro de cabeça. Olha só que legal. Mas se você quiser comprar, ele não é muito caro. Ele aqui, esse que eu encontrei, perdeu aqui o passador do cinto. Mas eu, na minha opinião, tem que eliminar essa bolsa porque ela ocupa muito espaço. Se a gente, por exemplo, amassar ele assim, ó, ele fica bem menor. A gente pode colocar dentro de uma outra coisa que ocupe menos espaço. Mas é um equipamento legal e eu acho que não vale a pena eu fazer uma avaliação do equipamento que eu achei no lixo, né? Acho que não ia ficar legal. Então, digam vocês aí se vocês têm um equipamento como esse ou se vocês comprariam para colocar num kit de sobrevivência de vocês. E deixem um like aí no vídeo. Estou precisando também que vocês se inscrevam aí, porque, acreditem ou não, a maioria das pessoas que estão assistindo esse vídeo ainda não é inscrito aqui no canal. E se eu tô falando com você e você não foi inscrito aqui, por favor se inscreva, cara. Aqui tem vídeo novo toda segunda e quinta, às 19 da noite. E são vídeos bem legais sobre a área de sobrevivencialista, preparação, desbravadores, equipamentos. Então acredito que eu tenho vídeos bem legais aqui para vocês. Então pode se inscrever, é de graça, não paga nada. Ativa também as notificações. E eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Valeu!